Pessoal, Pastor Alexandre por aqui. Eu estava analisando esta árvore aqui, é uma goiabeira e ela está totalmente seca. Sequíssima, aliás. E quando um pé de árvore chega nesse estado, a única maneira, a única forma é cortar e ser queimado. Ainda às vezes pode se aproveitar como lenha. Aqui do lado tem um pé de amora. Para vocês verem, ó. Tá bonito, tá florido, está dando frutos. Porém, eu quero só que vocês entendam uma coisa. Aqui da parte de cima, quando chove muito, desce uma enxurrada. E essa enxurrada vem e vem arrancando os pés da árvore, seja do pé de amora, vem arrancando toda a terra, vem arrancando todo o adubo e ela acaba ficando assim, ó. Deixa eu descer um pouquinho aqui e mostrar para vocês, ó, essa raiz, como que ela está ficando. Está ficando uma raiz descoberta e a probabilidade, veja bem, a probabilidade deste pé de amora vir a secar igual este pé de goiabeira, a possibilidade é muito grande. Então, o que tem que acontecer aqui? Chegar terra no pé, adubar, fazer um cercado e regar. Para este pé de amora que vocês estão vendo aqui, tem solução, mas para este pé, para esta goiabeira, não mais. Já secou, só presta para pôr fogo e ser queimado. Agora, o que eu quero dizer para vocês neste vídeo é que a Bíblia fala que nós temos que estar plantados junto a ribeiros de águas. Lá no Salmo 40, né? Fala isso. A nossa raiz, os nossos pés têm que estar firmado nas águas. E quando eu falo de águas aqui, agora eu estou falando da água da vida, que é Jesus. Este pé de árvore e esse pé de árvore, ok? Tem que estar fundado em terra boa, terra fértil, tem que ser tratado, tem que ser adubado. Porém, essa daqui não tem mais jeito, essa ainda tem jeito de salvar. O que eu quero dizer para vocês com isso é que é o seguinte: nós não podemos deixar com que as nossas raízes venham ficar igual esta árvore, este pé de fruta. Não devemos nunca deixar que isso aconteça. Porque vai acontecendo assim, a gente vai deixando, né, as nossas raízes, os nossos princípios, nós vamos deixando a nossa fé, a nossa esperança, a nossa devoção ao Senhor, e justamente vai acontecendo assim, como este pé de amoreira que você está vendo aqui. A raiz vai ficando exposta, a probabilidade é muito grande de secar esta árvore e ela vir a morrer. Igual essa daqui, mais uma vez eu volto, este pé de goiaba. Então o que nós devemos fazer é o seguinte: é regar a nossa vida, é regar a nossa fé, é regar o amor de Deus em nós. Não deixar jamais que as tempestades da vida, que os vendavais venham nos desmotivar, venham nos tirar da presença de Deus, do foco, porque senão a probabilidade da nossa vida, da nossa fé, é morrer igual esta árvore aqui. Depois não vai prestar para mais nada a não ser queimada e jogada no fogo.
Deus toca a minha vida para deixar este vídeo, este pequeno vídeo para a tua vida, para você. Vamos cuidar da nossa vida, vamos cuidar da nossa fé, vamos cuidar do nosso ministério. Vamos colocar os nossos pés, né, firmado nas águas da vida. Porque assim nós vamos estar sempre dando frutos, olha, igual esta árvore. Não sei se eu vou conseguir pegar os frutos dela. Não sei se vai dar para vocês verem aí os frutos dela. Assim a gente vai estar sempre assim, florindo, dando frutos. E não como essa daqui, que ela está prestes a ser cortada e jogada ao fogo. Esse vídeo eu estou falando para vocês, para dizer uma coisa para vocês, preste atenção. Fique firme com Jesus. Fique firme na presença de Deus. Porque você sempre vai estar florindo, você sempre vai estar dando bons frutos. E o vosso fruto vai permanecer e vai alcançar mais pessoas. Deus toca meu coração nessa tarde de fazer este vídeo. Porque eu tenho certeza que às vezes nesse pequeno vídeo Deus pode falar com você. Não se torne uma árvore seca, uma árvore infrutífera, porque vai ser cortada e vai ser jogada ao fogo. Mas seja sempre essas árvores aqui que eu estou te mostrando, ó. Árvores frutíferas, árvores verdes, árvores que dão frutos, ok? Porque a tua vida é para dar fruto, e o teu fruto permanecer. Assim você pode ganhar almas para o Senhor, assim você pode tirar almas do cativeiro, libertar pessoas de uma vida difícil, de uma vida de perturbações, e aí você pode levar Cristo até essas pessoas. Um forte abraço, um beijo no coração de cada um de vocês, do seu amigo pastor Alexandre Veronese. Se você quiser compartilhar esse pequeno vídeo, faça isso, compartilhe com pessoas, com parentes, com amigos. Deixa teu like lá, para fortalecer o canal, e se Deus tocar a sua vida, se inscreva no canal. Porque aos poucos nós vamos trazendo alguns vídeos que possam fortalecer a tua vida. Deus abençoe. Seja árvore frutífera, que dê frutos e os frutos permaneçam. Deus abençoe. Fiquem com Deus. Fiquem na paz.